Neto aí, ó. O Rafa levando tudo, ó. Mó confusão, ó. Ó. Olha a confusão que tá isso aí. Olha só como eles tratam as pessoas, gente. Isso é correto? Precisa agredir as pessoas? Olha só o distrato que tá acontecendo aqui. Galera, São Cristóvão City News, olha o que está acontecendo, primeira mão para vocês.